Vambora. Let's go. Agradecer o motorista. Mano, o ônibus de batalha está incrível. Fez meio que uma junção com a nave espacial, com foguete, com... Nossa senhora, meu irmão. O ônibus de batalha, o Battle Bus está muito da hora. Mano, esse mapa tá maravilhoso, cara. Eu vou cair lá na fazenda. Lá na fazendinha, lá na frente. Lá parece ser um ótimo lugar de se cair. Bom, aqui também, né? Vou cair aqui, então. Já estamos aqui. Nossa, esse tipo de assadeu tá meio bizarro, velho. Credo. Nossa, o baúzão! Tá pega! E logo a marretona. Nossa, que careta da hora. Tava achando que ela ia ser mó feia. Traz pra cá, pronto. Mano, olha o tamanho disso. No! Meu Deus! Olha a porrada que ela dá. Mano, isso é surreal. Isso é muito roubado pra se quebrar a build do inimigo. Roubado pra quebrar a build. A Epic deu uma mexida no gráfico também do jogo. Deu percebido que a Epic deu uma mexida no gráfico. Agora eu tenho que ficar sempre, quando der um tempinho assim, dar uma reladinha no controle pra ele não desligar de novo comigo. Pra mim não morrer de bobeira, né, mano? Porque ali, nossa. Morrer ele foi de bobeira. Tem um bot aqui. Fala com o NPC. Ah, tem. Ó, me deu mini. O que, que ele vende aqui? Ah, 250. Eu só tô com 206 de ouro. Queria muito um arco, mano. O arco é muito divertido. Ó, desbloqueei um negócio ali de novo. Eu tenho que apertar 7. Vou ativar isso aqui. Eu tô completando bastante missão. Mas eu não sei pra que isso serve, meu Deus. E agora? Agora eu não sei pra que isso serve. Essa área aqui é muito legal, cara. É tipo bem medieval mesmo, sabe? Bem medieval essa área aqui. Eu curti essa área. Bom, esse NPC aqui tem como comprar o arco e contratar ele. Entendi. Aqui agora a Epic resolveu colocar mais a pistola. Essa pistola aqui. Caramba! Oh, essa pistola aqui é melhor que essa SMG branca. Vamos ver o que vem. SMG de dois dentes. SMG diferente. As armas diferenciadas. Ah, esse aqui eu vou pegar. Vou ter que deixar o martelão aí, mano. Não tô muito afim de usar esse martelão, não. Porque eu acho... Tô achando ele muito pesado. Ó, esse aqui é uma nova arma. Olha, ela tem mira! Tem um cara aqui. Eu acho que isso é bot. A 12 custa pra carregar, hein? Nossa, olha que ela tá na raridade azul. Custando pra carregar, meu Deus do céu. Tá bot. Inteligência artificial. O bot eu nem construo, sabe? Aí eu não construindo, você vai matar o bot. E o bot, tipo assim, o bot te caga muito HS, tipo. Te mata instantâneo, só HS, acerta só HS. Mano, eu já tiltei, tá ligado? Já aconteceu várias...
Mano, tipo, acontece, tá ligado? Já aconteceu isso comigo. Que isso? Consumir. Eu não sei o que essas frutinhas fazem. Sinceramente, não sei, mano. Mas tem muita dela. Ó, dá pra fazer o farm de XP nela. Eita. Mano, só não sei. Eu acho que é só mais pra vida mesmo, não sei. Ah, entendi. Essa frutinha, ela é meio que uma metafetamina pra você correr infinitamente. Bom, acaba, tá ligado? Mas... ah, velho, pelo amor de Deus, véio. Ah, legal. Que... mano, que arma é essa, velho? Que não acerta, não acerta um tiro. Deus credo. Ó, corajoso, hein? Vai morrer de queda. Corajoso, menino. Tá curando? Ah, curar. Vai curar, sim. Ele tava de escar, né, mano? É óbvio que o cara vai me rajar daquela forma. É óbvio que ele vai me rajar daquela forma. Pô, tô com uma puta de uma escar, velho. É foda. Óbvio que ele ia me dar aquele rasgadão. Ficar verde. Ficar verde, ela é... tipo, ela é boa, tá ligado? Eu já joguei com a SK verde. Coitado, com a SK verde é desvantagem, né? As armas mó diferenciadas, velho. Aí eu tentando editar de novo no F, sendo que eu nem edito mais no F. Tentando editar no... no F, sendo que eu nem edito mais no F, que antes eu editava no F. Era doidão, mano. Pô, editar no F, tem que editar no F. Tô doido mesmo. Tô retardado mesmo. Tá louco, bicho. Top da balada. Nem sei quem que fala isso, mano. Eu sei que alguém... alguém fala isso. Só que eu esqueci quem que fala. Ah, sério? Nossa. Travei ali. Ok. Vou levar isso aqui. Nice. Tamo bem. Precisamos só de mais um pouco de meds. Eu torro meds igual não sei o que. Mano, não sei o que dizer dessa SMG. Ela parece ser uma SMG boa. Ó, tô dando dano no caminhão, não pode dar dano no caminhão. Ó, os barril de slump mudou. Ué, não tem mais barril de slump não? Bom, pelo menos eu acho que é só aqui nessa área, né? Tomara que seja só aqui. Cadê? Ah, eu vi passando ali. Eita! A moto! Eita porra! Tamo de moto! Nossa! Ela tem turbo? Caramba, mano! Ela empina! Eita! Só grau, só grau! Agora passei de moto. Moto de trilha, mano. Motinho no Fortnite, cara. Pô, mano, quem diria, cara? Moto no Fortnite, mano. Joga de uma forma que você é louco. Não sei se ela tem tudo. Eita, raspei a rabeta ali, mano. Raspei a rabeta. Raspei a rabeta da motoca. Olha, tem outras motocas ali, ó, pra nós. Mano! Oh, dá vontade de ganhar uma partida só de moto, mano. Imagina. Só de moto. Nossa. Eu ainda vou gravar um vídeo tentando ganhar uma partida só de moto.
Ou deve ser mó da hora, cara, imagina. Viu uma partida sua de moto. Nossa, eu entrei num templo aqui. What the fuck? Passou um cara por aqui. Ah, que vende arco. Legal. Que maneiro. Precisando de meds. Tem build ali sim. Agora, rapaz. Aqui tem a marretona. Nossa, as builds, quando eu coloco ela, parece que ela tá no modo desempenho. Eu não sei o que que é isso. Por favor, me explique. Que isso? Tem um drop ali, eu acho que tá bugado, cara. Que é isso aqui? Mano, não sei o que que é isso. Tá levantando a bandeira aí. Bandeira tá levantando ali, cara. Calma aí! Tem um cara aqui. Opa, safe, mano. Seria bom achar aquela motinha, né? Tem que tomar cuidado com esse cara agora. Que isso? Nossa, eu acho que agora tem como subir em árvore. Doideira. Oh my god. Tem um cara ali em cima. Vou ficar de olho nele. Vamos ter que atravessar. Não vai ter jeito não. Tô duas eliminação só até agora. Vamos lá, vamos em busca da vitória. Vai dar bom. Vou apertar isso aqui. Eu tô só apertando, cara. Eu nem sei o que que é isso. Eu tô apertando. Eita, o bonzão. Nice. Meu Deus! Caramba! Tomei muito dano. Sai daqui. O cara que tá com poder ali, mano. Toma cuidado.
Não, o cara tá com uma... Sai! O cara vai me matar. O martelo é muito roubado. Ai, não! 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 Ah, mano, que porra é essa, véi? Que meta é esse, mano? Oh, que meta é esse, cara? Nossa, que eu acostumar com esse meta. Mano, eu vou ter que acostumar com esse meta, cara. Eu vou ter que acostumar com esse meta. Aí sim eu vou conseguir ganhar uma partida. Eu vou ter que acostumar com esse novo meta. Olha só, o cara já tá no novo meta, cara. Olha só, esse é um novo meta. Sai rotando por aí com essa marreta aí, mano. O cara simplesmente fez isso. O cara pegou a marreta e tipo assim, entrou dentro da minha box com a marreta, tá ligado? Não teve nem o que fazer, o cara me espancou com a marreta. Eita, cara, que negócio roubado, mano. Olha que coisa roubada, velho. Nossa, muito roubado, mano. Nossa, credo. Roubadíssimo. Vamos ver quem que vai ganhar aí, mano. Vocês viram. Ganhou esse cara, ele deve estar jogando desde cedo. O cara tem um meta já, tá ligado? O cara já pegou o meta. Eu ainda não peguei o meta. Essa daqui é a minha primeira partida. E que eu quase cheguei ao final. Vamos ver quem que vai ganhar. Ah, isso aí é bot. Aí, nice. X1 agora, eu acho. Eu não entendi muito essa arma, ela não tem uma espada nela. Ó, olha só o que esse cara faz, velho. Olha o novo meta, mano. Olha o novo meta. E o cara ganhou, mano, fazendo o novo meta.